So, hallo. Und dann euch aus Europa Informationen zu dem Kurs Memhacking, das Feld gewinnt, in Brasilien. De Europa para Brasil, algumas informações sobre o curso Memhacking, o campo ganha. Die meisten Menschen wissen gar nicht, dass die Felder und die Energiefelder, die um uns herum sind, A maioria das pessoas nem sabem que esses campos e campos de energia que são ao nosso redor mehr Einfluss auf unseren Körper und unser Verhalten und auf unser Bewusstsein haben, têm mais efeito ao nosso corpo, ao nosso nossa inteligência e ao nosso a consciência als wir gelernt haben zu denken. do que nós estávamos aprendendo que é Und diese Felder bestimmen letzten Endes ganz viel in unserem Leben. E esses campos, no final, estão reagindo muito com nossa vida. Und wenn man das nicht weiß, E se você não sabe isso, ist man die Marionette dieser Felder. você vai estar essa marioneta desses campos. Und wie wir ja aus Familienaufstellungen wissen, E como nós sabemos das constelações familiares, wirken in Systemen Muster und Energien. Em sistemas estão efetuando padrões e energias Die man erstmal gar nicht greifen kann. que no início você nem pode tocar. Man sieht nur die Auswirkungen. Você só está vendo os efeitos. Und wenn diese Felder schon so bestimmt sind, E se esses campos já estão tão fortes? Und weil die immer sich durchsetzen und gewinnen, E porque eles sempre estão ganhando? braucht es einen Weg, mit diesen Feldern anders umzugehen. Nós precisamos de uma maneira para tratar esses campos de uma maneira melhor. Und diese Felder für sich arbeiten zu lassen, weil die schlau sind und weil die gewinnen. E para deixar trabalhar esses campos por si mesmos, porque esses campos são inteligentes e eles ganham. Dazu habe ich ein Know-how anzubieten E para isso eu posso oferecer um know-how und Wege, wie das umsetzbar ist. e caminhos para usar isso. Und entscheidend ist, wenn man dieses Know-how anwendet, E importante é que se você está usando esse Know-how, kann man individuell, also jeder für sich, kollektiv und global, völlig andere Arten von Bewusstseinswandel in Gang bringen. é possível de começar uma mudança de consciência no nível individual, coletivo e global. Jede Zeit hat ja ihre Werkzeuge. Cada tempo tem as ferramentas dele. Und aus meiner Sicht ist dies jetzt ein Werkzeug E, do meu ponto de vista, essa ferramenta é für die vielen globalen kommenden Herausforderungen. muito importante para esses desafios que nós vamos ter, esses desafios globais no futuro. Verändere die Bewusstseinsfelder. Muda esses campos de consciência Und die Welt verändert sich. Die Welt antwortet. e o mundo vai se mudar, o mundo vai te responder. In diesem Kurs geht es dann um das Know-how dafür. Nesse curso, nós vamos falar sobre esse know-how. Und da ist vom 20. bis zum 24. September 2021. E esse curso vai ser do dia 20 até 24 de setembro de 2021. Und er wird online sein. E ele vai ser online. Und es wird viel praktisch geübt. E nós vamos trabalhar muito prático. Und wenn nebenbei sich bei dir Felder verändern, die zu mehr Begeisterung, Wohlfühlen und Freude am Leben führen, E se, quando você está fazendo esse curso, alguns dos seus campos estão se mudando e com esse efeito para você ter uma vida mais alegre, ist das eine erfreuliche Nebenwirkung.
esse é um efeito de lado que tem, né? Als Arzt kenne ich sehr viele Nebenwirkungen, die nicht so freundlich sind. Como médico, eu conheço muitos desses efeitos que muitas vezes nem são tão bens. Aber das ist beim Meme Hacking anders. Mas no Meme Hacking é diferente. Ok. Ok. Muito obrigado. Danke, ebenfalls.